Peraí. Vai fazer anjinho? Não, vou só deitar. Faça anjinho agora, pelo menos com a mão. Isso. É, mas tive a foto aqui da rua, daí. Não dá mais. Então tá bom. Tô gelando a minha mão e a minha bunda. Agora. Gente, olha eu aqui enterrando na neve. Eu também. Olha isso aqui, que coisa mais bonita. Que coisa linda. Ó, deixa eu mostrar aqui. Gente, olha essa árvore. Tudo com gelinho. Olha aquela paisagem lá, que linda. É cinza com branco. Nossa, tá muito lindo. Olha aqui. As montanhas. E lá ao longe, o Sibiline. Mãe, vem aqui. Meu Deus, é uma fotografia. Vem aparecer nesse vídeo que é uma foto. Olha isso aqui, mãe. Meu Deus, que vai lá. Coisa mais linda. Tá lindo demais. Ai, maravilhoso. Lindo.